doido aqui, filho. O bagulho é doido, bota no Facebook, caralho. Só mais um finado pra ficar aqui encerrado pra segunda que vem. Aí, Goiânia. Parabéns, vem com o caminhinho. Mas calma, aí, Goiano, passa o pano que eu vou rimar. Não adianta se o caminhinho por uma pedra trocar. Não troca por uma pedra, porque aí, meu irmão, deixa dessa. Enquanto isso, o Thiago vai fazendo a coreografia. Tá cheio de alegria, bota dia geral, levanta a mão. É isso aí, você na posição. E o Wanda aqui filmando com a sua máquina do futuro. Salto não é seu futuro, pode parar de dar salto. Faz que nem eu, passa na mão, mas um pouquinho de esmalte. É, isso que é futuro, irmão. Logo, logo vai estar na minha posição. Manda, eu vou embora pra minha casa. Pode parar também, frango, para de bater as asas. Porque suas asas ficou pequena. Semana que vem, será que vai valer a pena? Thiago, você vai vir pra treinar. Mas é pra treinar e pra pesquisar. Porque você vem aqui e só dançou um pouquinho. Ficou dando para de cantinho. Fala com o cara que não veio. É, os caras que não veio. Esses caras, na verdade, só fazem feio. Tem o Jason, o William, nem sei lá. Tem um monte de cara que nem representa a pá. Banco passa mal. Sonha todo dia pro terminal. Chega no terminal, mas que me sufoca. Os caras ficam lá abrindo 5, 6 rodas. Mas não dança nada, coitadinho desses caras. Vai ficar paradinho, travado em casa, vendo malhação com o Faustão. Pode parar de rodar no chão. Vai, parando por aqui. Faz uma provinha de segundo grau de gari. Pega a vassoura e vai trabalhar. Para de dançar, por favor, Jeová. Ajuda esses caras que não faz nada. Agora, Thiago, vou pra minha casa. Só Matheus pode ser até nós. Se você parar de dormir, largar os lençóis. Tem que acordar bem cedo. Tipo ali, ó. Africano, tá com medo? Cruzou os braços, descruza. Tá fortinho, mudou até a blusa. Ok, vai lá, manda um beatbox. Caralho em mim, cara. Inglês. Fuck me.